vídeo do Domingão, então. Hoje nós vamos mexer novamente com o carro elétrico. Vocês sabem que o Chevette do meu pai, que no futuro vai se tornar elétrico, tá na reforma. E aqui no estúdio atualmente eu tô com um carro que já é elétrico, chamado Dongfeng, que tá atrás do Rafa aí. Olha lá o Dongfeng lá, ó. Esse daí é o nosso Dongfeng. O Dongfeng veio com um problema nas baterias e a gente tá com um dilema extenso aqui de resolver as baterias do Dongfeng e, em paralelo, estamos tentando descobrir como vai ser a eletrificação do Chevette, que até então não tem nada nele. Bom, as baterias do Dongfeng, parte delas estão com manual da alta performance pra poder testar, e um outro pack de baterias que tá parcialmente montado, ele tá bom, na verdade não sabemos se tá bom, só sabemos se tá montado, tava lá no Fagner com o Gui, que tava carregando esse pack, né, que são um pack de 44 células, mas hoje o Fagner e o Gui estão vindo pra cá com esse pack. A gente vai fazer alguns testes pra poder ver a saúde desse pack, a gente vai testar bastante coisa, vamos definir, vamos pensar também, vamos estudar algumas novas possibilidades que estão aparecendo dia após dia, e é isso. Hoje nós vamos novamente mexer com baterias, talvez a gente faça cargas e descargas das baterias de forma experimental, talvez a gente tenha que descarregar as células com resistência de chuveiro, então vocês vai ter um porquê disso no decorrer do vídeo, mas não quero que ninguém faça isso em casa, é um processo perigoso, é um processo que não é confiável, você precisa tomar muito cuidado mesmo, então por isso eu não quero que ninguém faça, beleza? Eu poderia fazer e não mostrar, que é o que a maioria das pessoas fazem, mas eu vou mostrar justamente para tentar educar vocês, mas eu não quero que ninguém execute isso em casa, isso é realmente perigoso, beleza? Então é isso, vamos esperar o Gui e o Fagner chegar e bora começar o vídeo. De volta aqui, jornada de fazer. O que, que nós vamos fazer hoje, Gui? Fazer carro elétrico andar? Não, testar a bateria. Essa parte não, essa parte você corta. Bom, vamos lá. Hoje nós vamos. Bom, a gente vai ver o que vai descobrir aqui no vídeo de hoje. Já abriu essa daqui? Não. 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 Essa daqui, esse pack, galera, é o pack que tá lá no manual. Vocês viram no vídeo passado que tá testando, porque tá tudo solto, então tá uma bagunça esse tá testando. Esse aqui é o que tá inteiro, que eu já abri testado. Aqui. Tá testado. O que você fez nessa aqui, Gui? Essa foi descarregada por completo e carregada 3 vezes. Foi ciclada ela 3 vezes. Tá. Só que eu não me preocupei em anotar, até porque eu não tenho espaço pra isso. Tá. Então não foi anotado. Então agora a gente tá... Vamos fazer agora uma descarga um pouco mais agressiva pra, gente ver... A gente tá com esses fiozinhos aqui, ó, que a gente vai ligar uma BMS. É como se fosse uma BMS. Tá. Que é pra gente acompanhar quanto que tá de tensão em cada uma dessas séries. Ah, vocês colocaram isso aqui. Isso. Tá. Pra gente poder fazer esse controle. Tá. Bom, galera, o que acontece? Essa daqui, ela tá montada, a gente não sabe se tá funcionando ou não. A parte boa é que tá montada e tá aparentemente legal. Tem um cheiro ruim mesmo. Desde a primeira vez que a gente abriu, a gente sente esse cheiro. Qual que é a ideia? Vocês estão vendo que o Dongfeng, eu liguei o painel dele ali, ó, com a fonte de externa, porque eu tinha acabado a bateria do Dongfeng. Aí eu vou aproveitar, enquanto a gente tá fazendo isso, vou tentar ler códigos de erro que estão acontecendo ali no Dongfeng, pra gente ir entendendo os universos ainda. Essa bateria hoje, a gente vai tentar drenar a energia dela, e pra drenar a gente precisa de uma alta carga. O carro tem um motor. Aqui a gente não consegue ligar ela no carro, porque o carro só funciona com as duas juntas. Aquela não tem nem condição de ligar, que olha como que tá o negócio, tá tudo desmanchado. Então aqui, o que a gente vai fazer? O Gui ciclou ela, né? Agora ela tá carregada aqui, tá com quantos volts aqui? Aqui nesse 24S aqui ela tá dando 88, e no final 160. 160. Então tá carregada, a gente vai tentar drenar a energia pra poder fazer um cálculo se a capacidade tá adequada, porque a gente não tem carga aqui pra testar. Então como que a gente vai drenar esse monte de energia? Muita energia pra drenar. É bem provável que a gente tenha que pôr algo que puxa bastante. Então a gente vai usar a resistência de chuveiro. Já ouviu falar, o seu pai, sua mãe falou pra você desligar o chuveiro que gastou muita energia? É a mesma coisa. Aí a gente vai colocar vários chuveiros aqui pra poder gastar muita energia e fazer uma conta de tempo barra... capacidade barra corrente para ver quanto a gente consegue drenar aqui e qual é a capacidade desse pack. Se ele der uma autonomia ok, uma capacidade ok, significa que tá bom e é melhor não mexer no que tá ok, que tá certo por enquanto. E aí a gente vai só se dedicar naquilo ali. Certo, Gui? Tá, as BMS aqui eu já vi que elas são diferentes. Elas têm numeração pra cada um dos packs, né? Não, aquela BMS que veio reserva, ela é reserva do pack dianteiro. Entendi. Ó. Então é esse. Esse é o pack traseiro, esse é o pack dianteiro. Tá. Os conectores são diferentes. Tá. Então, ó, a gente tem uma segunda
BMS, mas ela usa os mesmos conectores, tá. O que aconteceu, galera? Quando a gente comprou o Dongfeng, como alguém já tinha mexido nisso, veio várias BMS, que é quem gerencia a bateria. Veio três. E a gente não sabe qual funciona, qual não funciona, não tem nada de informação ainda, né? Tá, então essa é do dianteiro. Essa é dianteira. Então, duas são a 01. Então a gente tem duas desse pack. Tem duas nesse pack. Nesse pack a gente só tem essa. Só tem essa. Porque a central deve receber BMS 1 e BMS 2. Tipo, pra dar ok pro carro funcionar. Então a gente vai precisar, de alguma maneira, tá faltando um conector. Isso aqui é triste. Não veio? A gente vai ter que montar. É. Não, a esperança era de encontrar dentro do carro, alguma coisa assim. Mas falta um conector. E esse conector é onde tem... Ô Gui, mas vamos lá. Aqui tá conectado esse outro conector? Esse aí tá tudo certinho, tá completo. Não, ah, tá aqui. Ela é diferente, a BMS 2 é diferente. Então, galera, como essa BMS aqui do carro, ela não é facilmente gerenciável, até então a gente não sabe se é, a gente não tem muita informação, vai usar essa que eles trouxeram. Pra gente fazer o acompanhamento. Pra acompanhar. Acompanha pelo celular? Acompanha pelo celular, Bluetooth. O único problema é que ela é metálica e a bateria... Eu vou pegar um EVA lá. Ó, agora a gente tá com o pack completamente balanceado. É, nessa sequência de 24S, a gente tem 80 volts, agora ela descansando, e a diferença de voltagem tá em 0,02. Esse BMS, ele tem uma característica de ser balanceador. Quando ele tá pulando de uma célula para outra aqui, é porque ele tá tirando, às vezes, energia de uma célula para poder carregar a outra. Ele tem um banco de capacitorzinho aqui dentro, que ele vai pegando essa energia e mandando de uma para outra para balancear. Então, a nossa segurança vai ser esse cara aqui. Tá. A gente vai ficar olhando aqui, a hora que uma célula falar, não aguento mais, a gente para o teste. Eu acabei de lembrar que eu preciso de mais uma coisa que tá no carro. Vai lá. Então, aqui ele tem um shutter, onde que é uma resistência controlada, né? Que ele conhece o valor dela. E a hora que a corrente circula ali, ele consegue fazer a leitura da diferença de tensão do ponto A até o ponto B e determinar qual é a corrente que está sendo circulada. No caso aqui, ele tem capacidade de até 100 amperes e 300 volts. Como a gente vai estar lidando ali com 80, tá tranquilo. E daí a gente vai poder dizer quanto que foi consumido de energia. Isso. Ele vai monitorando aqui e vai armazenando a capacidade da bateria. Bom, galera, o que a gente tá tentando fazer é... Uma parte, o que eu queria era pegar alguns códigos de erro desse carro e também alguns códigos de erro da BMS. Como o protocolo do carro é via rede CAN, que é um protocolo bidirecional, então todas as centrais do carro trocam informações e a gente queria ler essas informações. Eu tô tentando ler o do carro agora com esses leitores de OBD2 para ver se algum identifica o Dongfeng aqui. Vamos tentar achar o protocolo para ver se identifica e sai algum código de erro que tá dando no carro. Mas também eu tô em segundo plano tentando fazer funcionar um módulo que faz a mesma coisa, mas é feito com Arduino. Esse daqui liga no meu PC e existe um software chamado CAN Hacker. E o CAN Hacker vai também ler. Só que no lugar do CAN Hacker me dá o dado já traduzido, né? Por exemplo, aqui no celular ele pode notificar dizendo que o problema do carro é BMS. Mas o CAN Hacker, ele às vezes vai falar um byte, vai falar um código. Às vezes com um código é melhor. E uma coisa legal é que com esse CAN Hacker, com esse módulo, eu consigo ler direto na BMS. Eu ligo lá na BMS da bateria e vejo o que ela tá mandando pra frente. E aí, talvez ali seja um erro, um código que eu consigo manipular. Então, a princípio, vamos tentar fazer com o celular, que já deu erro de conexão aqui, que ele não achou o carro. Ele até acha Dongfeng, mas não consegue comunicar. Se não der certo, eu vou tentar pelo Arduino no meu PC, ver se eu consigo ler alguma coisa. Cabo a gente tem agora. Consegui fixar ele. Que aí depois você tira, entendeu? Aí depois você empurra pra dentro, vê se... Depois sou eu que faço gambiarra, né? Se funcionar, não é gambiarra, cara. Isso daí é profissional. Mas tem cara boa, né? É, corta ele agora. Tá, peraí. Ah, dois fiozinhos que arrepiou? Vai perder um pouco de corrente. Tem que ver se ele não entrou no meio da PCB ali, será que não? Mas abre de novo e confere. Abre ela pra ver como que tá. Aí, ó, consegui colocar todos os fios. Caramba, Gui. Você é excelente no buraco, hein? Vai um pouco mais, não? Não, aí tá filé. Segura não aí. Segura a placa. Só segura o borne. É. Tira a mãozinha da placa. Só tô apoiando, só pra ter firmeza. Maravilha. Ai, ó. Que firme. É muita força. É que a placa não aguenta, né, mano, a minha força.
Bom, com isso a gente já tem uma parte da parada. Então, agora a gente tem que escolher onde a gente vai colocar a placa. Põe aqui, ó, no Pininfarina Gato os fios aqui. Mas a gente vai deixar ela assim, feia? Sim. Não quer montar ela de novo? Não quero, não. Não, deixa assim. Não, não, fica bonita, não, é até tá mais bonita. Tá bom, é assim, bom, ver. Tá, o negativo é aqui. Então daqui precisa vir um fio aqui. E daqui eu preciso que um fio venha aqui no final e o outro vá lá. Ih, mas como que vai voltar da resistência pra cá? Vai precisar de mais então, fio. Ó, o positivo... Tá, cadê? Aqui, ó. Esse é o positivo, aqui, certo. Ó. A gente precisa fixar isso daqui aqui perto. Tá. Pra gente vai economizar vir, esse tá. fio. Sim. Qualquer coisa a gente faz uma... Tá, só que não precisa de um borne. Então, é pra esmagar esse fio aqui, a gente pega o material que foi sacrificado aqui. Eu acho que talvez eu vou precisar só de um alicate pra gente fazer um pouquinho mais de fogo. Como você vai cortar isso aí na serra? Não, puxar aqui só. Não, mas o fio tem que cortar ele. Cortar quem? O fio. Ué, no alicatinho. Não, mas aquele ali... Na serra, né, mano? Corta no alicatinho, pô. Esmerilhadeira. A galera vai xingar nós no YouTube, bicho. Esmerilhadeira. A esmerilhadeira pra cortar um fio. Ele tem trauma com isso, porque outro dia eu tô no grupo do bairro lá na loja, e aí do nada, 2 horas da manhã, perguntam lá, gente, da onde que tá vindo esse barulho de esmerilhadeira 2 horas da manhã? Ah, aqui não vão xingar, quem vai xingar nós é a galera da internet falando que nós tá fazendo a gambiarra. Galera, a gente monta computador aqui, velho. A gente tem ferramenta pra mexer com isso aqui, a gente tá tomando o cuidado que dá pra tomar e usando a ferramenta que a gente tem. Se precisar comprar alguma muito específica, a gente vai comprar, mas não tem regra pra fazer isso aqui, regra, a gente vai fazer, velho. Temos luva, inclusive, agora. É. Então, cada vez vai melhorando um pouco. Um alicatinho de impressão 3D, esse alicatinho aqui. Sim. Não sei se você tá ligado. Esse é de impressão 3D. Depois eu descubro, depois eu descubro por que ficam quebrando os alicates desse daí lá na oficina. Então serve pra impressão 3D esse alicate? É. Será que não cortou pequeno demais, não? Fui eu que cortei! Tá vendo? Não ia conseguir com aquele alicate, era impossível. Não remova toda a roupinha. Vamos jogar ele pra dentro. Isso, lá. É. Não pode mais mexer e nem relar nesses fios pro lado de cá. Tcharam, 75.5 volts. Então agora a gente vai fazer a parte das resistências, certo? Uhum. Vamos lá embaixo montar. Eu acho que vai montar numa tábua, numa madeira, acho que rola, né? Sim. Vamos prender as resistências e vamos prender a barra de cobre. Você vê que cada equipamento de medição fala uma coisa, né? Aqui tá mostrando 75.5. Se a gente pegar o aplicativo lá. O aplicativo tá falando 80. E o multímetro? O multímetro daqui a pouco tá falando 90. O multímetro nem sei se lê isso aí, mas lê. Deve ler, né? Ó, a BMS tá falando em 80. 83. 83. 75, 80 e 83. Qual que a gente confia? É que a gente não vai calcular potência, né? Então, mas quando você descarregar, você vai precisar de alguma... Saber a tensão, você né? tem que saber não, a tensão. A gente vai olhar a corrente só. Vai olhar a corrente. E a gente tá controlando ali por célula na BMS. Cara, beleza. Dá um pipoco muito louco, bicho. Vai mesmo, pra ligar isso aqui, vai. Bom, galera, vocês viram aí, a gente já ligou. Agora a gente vai começar a fazer toda a adaptação pra poder montar tudo e encaixar as resistências onde a gente precisa. A gente tá testando metade do pack, que são os 80 volts, pelo menos o que a gente acha que é. Aqui tá marcando 75, a BMS 80 e o multímetro 83. Então, tem uma variação. Esse pack inteiro é 160, mas 160 seria mais complicado ainda de drenar e talvez pra ligar ia ser mais complicado ainda. Não, o único problema é que aí, se fosse ligar pra pegar tudo, a gente ia pegar aqui, direto aqui, ó. Nas pontas, né? Nas pontas aqui. Sim. Só que o problema é que a gente não ia poder proteger lá. Se alguma série lá... Danificasse. Acabasse porque antes, a gente só tem BMS em uma BMS que não tem a quantidade de S que a gente conseguiria... Total, né? É, tem 44 células, a gente consegue monitorar 24. Então vai fazer então metade, ia ficar metade? Isso. Metade. São só 3 que vai usar, né? Então vai usar 2 só agora. Por enquanto... Porque a gente tem poucas resistências, né? Quer diminuir mais a madeira ou é bom deixar aqui pra pegar? É bom deixar aqui pra pegar, né? Ah, deixa, que aí depois se a gente quiser aumentar... Então já vamos parafusar ela aí. Só que eu tô sem a parafusadeira aqui. Vamos parafusar na mão mesmo, que é madeira mole. Tá vendo? As coisas do meu Olha pai... Olha que bonitinho, tudo organizadinho, tamanho dos parafusos. As coisas do meu pai, né? Quando é do meu pai, Não, a coisa muda. Olha isso aqui, ó. Que bonitinho, Rafa. Tudo... Quando as coisas é do meu pai, a história muda, né? A minha, você vê, né? Você vê como é lá em cima. Bom, você
Vocês devem estar achando, tá vendo a gente fazendo as coisas meio na adaptação aqui, deve achar que tá numa gambiarra. É gambiarra, mas é um teste que a gente precisa, é um fato. Vocês estão vendo aí na mão do Gui um pouco do que tá rolando. Uma parte boa é que tá usando metade do pack, então a tensão é mais baixa, o que traz uma certa segurança, mas a corrente possivelmente é maior, certo, Gui? Vai dar pra trabalhar com uma corrente um pouquinho maior. É, isso é bom pro teste, mas é ruim pra prática, né? O que acontece? A gente tem algumas resistências aqui, deixa eu pegar aqui, Gui, pra mostrar pra galera. Olha só, o Gui vai cortar ali o condutor pra gente poder conectar aqui. Aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 resistências de chuveiro. A gente não vai ligar todas ainda, possivelmente a gente vai ligar essas 4 ou 5 aqui no máximo. Vamos testar, vamos ligar o fio aqui e um fio aqui e vamos deixar as resistências trabalharem. Ela tem que estar dentro d'água, porque senão vão com o ar aqui não vai dar pra dissipar o calor que isso vai gerar. Isso aqui é 4 chuveiros ligados. A gente já vai fazer a conta pra ver quanto a gente vai conseguir drenar de energia, mas isso aqui já vai ser uma boa carga pra gente ver se essas baterias, essas células estão boas, ou pelo menos enxergar ali qual que tá danificada, quais estão danificadas ou se todas estão danificadas. Porque agora aqui a gente vai ter uma boa carga na ponta. Tá, filma ali, só que eu vou dar um picozinho só. Filma bem o display lá. Até que não. Nossa, você viu? Vi, já. Qual que foi o pico ali? Quantos amperes? Não, mostro, eu... Mostro. Ai! 54 amperes. Olha a resistência. É um água. Segundo. Vamos pôr água agora aqui. É. Deu pra ver a resistência vermelhando? Não. Não deu? Tem, não. Nem a câmera viu? O Rafa nem viu, Rafa. A resistência na hora. Ó, olha a resistência. Filma a resistência. Filma a resistência. Não, pode filmar. Filma aqui. Eu filmo, pronto. Oh, meu Deus. Filma mudou, a resistência. Mudou. Calma. Vai lá. Na hora, na mesma hora ela vermelha. Não, senão ela vai estourar já. Uhum. Já deu duas esticadas bravas ali. É, vamos colocar água pra elas esfriarem um pouco a cabeça. Então, tá com 0,020 de resistência. Eu acho que vai dar um pico considerável. Porque em um ohm daria 80 amperes. Agora tá, vai dar um pico. Lá. Qual que é a conta que você quer fazer? Tensão de 80. Não pode dar tudo isso, não. Tá dizendo que vai dar 4.000 amperes? Não, não vai dar. Tem alguma coisa errada nessa conta. Ou o multímetro mentiu pra gente. Será que por estar dentro d'água não muda? Tenta mudar, pegar nas pontas aqui, Gui. Aquele aparelho não dá nenhuma diferença? Uh-uh. Tá. Tá com 0,3. Cadê a calculadora nossa? Tô. É só fazer 80 multiplicado por 0,3. Dividido. 80 dividido por 0,3. 260 amperes de pico vai dar. É muito, hein, Gui? Vai sobrecarregar ele ali. A gente tem que tirar... umas 3 resistências aqui. É, não vai dar pra dar partida com todas ligadas. Eu vou tirar pelo menos uma e mede de novo. Não. Aqui não é esse lado aqui é enfeite. É só o lado de lá. Não, isso. É que eu ia arrancar ela mesmo daqui pra não ficar... Agora mede agora. Vamos ver mede quanto agora, que deu. Mede agora, quanto já. Que dá aí, Gui. Subiu para 0,4. 0,4. 80 dividido por 0,4. 200. 200. Pelo menos... Mais quanto um. Que caiu? Caiu 60. É que não dá para... Vamos ver se vai cair para 140 agora. Foi para 0,5. Caindo um ohm aí. 160. É muito ainda, Gui. Tira mais uma. Agora a gente tá com 0,7. Você disse que é por quê? Por causa do aparelho. Isso. Você não vai aguentar mais o quê? Você tem que aguentar até 100. 114. Pés. 114 eu acho que ele aceita. Ô Gui, essas células nominal seria pra aguentar 105. 105. De pico. Então tem que aguentar uma hora e isso que a gente vai fazer. Vai lá. Não precisa ficar tão longe, Rafa. Não, é só pra enquadrar todo mundo mesmo. É, uma bunda mole. Olha lá, borbulhando. 123 amperes. Tá subindo, uma delas tá quase... Bom, e ali, a queda. Peraí, tem que jogar dentro d'água ali, senão ela vai estourar, Gui. Não, ali tá suave, hein? Tá quanto aqui? Tá queda de tensão nada ainda. 2,79 é menor, a maior, 3,11. Queda, diferença, 320 miliohms. E segue em 320. Dá pra pegar? Tá pegando fervendo? Nossa, olha a temperatura da água. Eu não vou pegar. Cadê o termômetro? Cadê o termômetro? Mano! E em quanto tempo foi isso? Tô. E quanto tempo foi isso, pô? Então, nós tiramos tá 60 terra. Graus a água em, tipo, em, sei lá, 10 segundos. Não, aqui vai de boa. Só tem que pôr algum peso, alguma coisa. Mas tá pra... pegando fogo, velho. Tem que pôr um peso aí, alguma coisa. Meu pra... amigo. Ó, a diferença entre células se estabilizou em 2,96. O cabo grosso tá aquecendo. Soltou lá. Soltou lá.
Defeito de produção. Tinha que ter posto o parafuso maior. É, porque esquentou a madeira. A madeira inchou. E o pior é que eu falei, eu não vou pôr essa madeira, porque essa madeira... E ó, sabe qual foi a nossa sorte? Ter essas esperas aqui. Sim. Se não fosse essas esperas aqui, tinha batido uma na outra, ele ia dar um estouro da... Ia dar o estouro. Beleza. Tá, dá pra segurar com a mão, estranho? Não, ó, dá, a gente tirou... Vou pro porta. Tiramos 6 amperes da bateria. E tirou a carga, ela estabilizou em 0,27. Quer dizer que tá legal. E quanto que teve de queda de tensão? 300 milivolts. Ah, é um valor considerável, mas tá ok, hein? Cinquentinha pra quem pôr a língua na água. Rafa, quer ganhar cinquentinha? Eu tô pensando pra eu pôr mais uma resistência lá dentro. Não, desliga e a gente põe. Mas assim, ó, 0.2 volt, 244 milivolts de diferença entre células, tá ok. Ó, célula 14. Até agora, a menor é 2.8, tem muito tempo de teste pela frente aí ainda, hein? Ó, essa célula é a 14. Ela tá, não sei, não dá pra ter noção. Se for ela, ela tá um grau a mais? Não, não tá. É, e a 14 segue sendo a teimosa. Uhum. Qual que seria o zero dessa célula? Nessa carga que nós está agora, ela pode bater 2 volts. Vai estar entrando aí na tela, eu acho que fica fácil pra galera ver. Ali no monitoramento tem todas as células e uma delas tá piscando vermelho e uma azul. A azul é mais cheia. A que tá piscando azul é a que disparou pra cima, que tá cheia, né? E tá demorando pra cair. A outra é a que tá no zero lá, da mais baixa, né? Perto de todas. E pode ser ela uma célula danificada ou pode ser que quando carregue de novo ela estabilize. Mas né? Mesmo assim, a diferença da 12, que tá com 3,123, pra 14, que é a menor, que tá com 2,881, a diferença é de 0,242 volts. Tá. E ó, quem baixou a tensão agora, sem carga, foi a mais... Foi a 24. Carrega. A 24 tá com 3,273. A 14 tá com 3,279. A 12, 3,289. 10 milivolts de diferença. Cara, tá bom isso, hein? Cara, o louco, ó, tirou a carga, 0,019. Continuou equilibrado. Tirou a carga e ela não ficou desbalanceada. Normalizou aquela agora? Normalizou a 14 e agora a menor tensão é a 24. Mas a menor é a 24 é bem pouco, né, na verdade. Mas só pra você entender. Uma diferença de 0,020. Só pra você entender também que essa BMS aqui, ela vai autobalancear. Então ela tá balanceando. A que tiver mais descarregada, ela também vai carregar. Não, mas a diferença é de nada. 0,0... É muito pouco. É nada. Pô, tiramos 20 amperes em quantos minutos? Cara, eu vou ser honesto. Que a chance de metade da spec tá bom e metade tá ruim é baixa. Concorda comigo? Não, eu acho que aqui vai tá bom também. Eu também acho que vai tá bom. É a chance... Isso já elimina... Já ganha uma boa parte. Porque assim, mano, a Manuel testando parece que também tá legal. Mas que você drenou ela duas, três vezes lá. Uhum. O Manuel pegou, colocou na máquina, validou. O trampo que você fez deu certinho. Agora, se a gente fizer... Aqui foi feito igual. Então, pegou, montou o pack, completou com as outras que faltam. Que falta algumas, tem que comprar. E o chicote. E fazer o chicote é Dongfeng nas pistas. Bom, vamos ver. Isso é bom, é animal. Nossa, tá esquentando o ambiente. E tá frio. E o ar-condicionado não tá tancando, mano. Olha o vapor que tá subindo isso aqui, velho. Ó, já desligamos faz um tempo, ainda tá borbulhando ainda. Cara, que legal. Rafa, você tava com muito medo, agora você tá mais confiante? Você tá mais confiante? Hã? O Rafa, ele tava com medo, ele tava aflito. Agora, por enquanto, sem nenhum risco, tudo seguro. Mas uma coisa que é legal falar é que se o Dongfeng funcionar, deixando o Dongfeng funcionando, o Rafa vai ficar feliz, que ele vai ter um carro novo. É verdade! E eu falei pro Rafa que o Rafa, ele não é muito bom de volante. Então, qual que é a parada? O Dongfeng não dá nada. O Dongfeng é o carro protótipo, é o carro de desenvolvimento. Bateu. Se não tem para-choque pra comprar. A gente faz outro, faz um custom, tá ligado? Não dá nada. Aí, Rafa, você ganhou um Dongfeng. Vamos descobrir se ele vai funcionar, né? Você tinha perguntado, Gui, como que se o Gustavo tava feliz com a capacidade dessas células, né? Porque a gente tá vendo que elas são muito boas, né? Sim. As células prismáticas, elas são muito boas. E tem outros modelos de célula que a gente pode olhar hoje no mercado. Que até foi o que a gente conversou no vídeo passado com o Manuel. Então, a gente falando de células, das células principalmente para veículo elétrico, para carro, né? Tem as prismáticas, que são essas aqui. Então, tem muitos veículos que ainda usam as prismáticas, né? E vão continuar usando, inclusive. Quando a gente fala, por exemplo, de células com tecnologias novas, como, por exemplo, íons de sódio,
que daí é uma tecnologia que tem uma densidade energética pior, ela é mais pesada para o que ela entrega de energia. Inclusive tem um vídeo no canal do Letra J, ele testando essa célula de sódio recentemente. Isso. Tem no canal do Ivan da Análise Rápida também tem, é bem legal. Então assim, é tecnologia nova que usa esse mesmo formato que é a prismática, né? Essa prismática é de lítio ferro fosfato, então ela é um pouquinho melhor na questão de segurança quando você perfura ela, mas quando você perfura ela ainda tem a questão do incêndio. Mas não é, digamos assim, se a gente for pegar em escala de perigo, as cilíndricas ainda acabam sendo mais perigosas nesse sentido. Então tem que ter uma proteção maior. Quando a gente está falando das cilíndricas, no caso, né? A Tesla usa a cilíndrica até hoje, nos carros dela nos Estados Unidos. E a cilíndrica, inclusive hoje, ela usa num formato um pouquinho diferente, que é um pouquinho mais gordinha, um pouquinho maior. Não lembro agora o formato certinho, mas o pessoal vai pôr nos comentários aí que eles lembram qual que é. E as blades? E as blades, que daí agora é da BYD. A BYD, a Tesla, inclusive, se rendeu às blades em questão de tecnologia. Na Europa e China, boa parte dos Teslas já usam as blades. Que ela é um formato diferente. Tem até um vídeo que eu vou te mandar depois. Que é mais compridona. Ela é compridona. Ela tem mais segurança. No vídeo, a BYD testa uma prismática dessa, perfurando, mostra pegando fogo, e a blade, ela perfura e não acontece nada. Por quê? Porque a área dela é muito grande, então a hora que você pega ali, o que você tem de fuga de energia ali naquele ponto que foi identificado pequeno. É muito pequeno. Então é uma tecnologia diferente, mas que... O custo aqui no Brasil, todos dá mais ou menos na mesma. Deve falar, pô, a Blade é muito mais cara. Ela é comprando unitária. Se a gente fosse comprar, por exemplo, de um BYD batido e a gente comprar o pack, eu vi vendendo de um Dolphin. De um Dolphin. Era R$26 mil que eles estavam vendendo. É um valor alto, mas é um valor... Ai, meu Deus. Vocês podem falar enquanto eu trabalho, sabia? Ele tirou uma resistência. É que vocês não viram o legal, foi a faísquinha. Eu vi. A faísca dentro da água é legal. Mas enfim, ele tirou uma resistência porque a corrente ali subiu, tava 124 ampere de demanda, e aí ele tirando uma resistência caiu ali para 101. Até porque tá esquentando bastante. É, a placa já bateu 90 aí. É, e a gente não quer que essa placa superaqueça, porque é a única que a gente tem. Mas enfim, voltando, custa R$26 mil uma blade, um pack de blade. O problema é que o pack de blade, ele é inviável de colocar no chivete pelo formato, não dá pra gente redimensionar ele igual aqui. Aqui, se eu soltar aqui, eu separo as células prismáticas e monto outro pack com outro formato. A blade já não é tão fácil, porque primeiro que já é muito difícil separar elas, e mesmo que eu separe unitariamente, ela é muito grande e é bem ruim de adaptar no chivete. Então assim, não daria pra usar ela, mas não significa que outras células não são seguras, tá? Não é mesmo. Não significa isso. A única coisa é que seria melhor usar a blade, mas não vai ser. O melhor usar a blade seria simplesmente porque pela questão da segurança e da densidade energética dela. Sim. Mas o formato dela não foi feito para esse carro, e pra gente adaptar pro projeto ia ser bem difícil. Bem difícil. Deixa eu pegar um ventilador ali. Eu sigo bem feliz aqui porque a gente já alcançou Caramba. A marca de 60 amperes. Chegamos? 60 amperes. A gente continua com uma diferença de tensão de 300 milivolts. A maior tensão é 3.089. Reiniciou. E a menor de 2.789. Uf, voltou salvo. Volta salvo? Voltou. Só que perdeu esse tempinho, né? Ô, se liga, a 13 agora tá mais baixa, mas também a diferença é bem pequena, né, mano? Sim. Só que a 12, ela é bruta, tá? Caramba, sai de 3, mano. Então, esse é o problema. A 12 tá em 3, a 20 tá em 3. Cadê o A 1 tá em 3. A gente tem que pegar essas células e tacar elas pra furar, tacar fogo nessas células pra mostrar. O pessoal quer ver isso. Eu também, eu acho que esse vídeo tem que ser com letra J. Ah, que você acha? Bora a gente chama o letra J, separa várias células, ele e o João. Tem que ser isso, esse vídeo tem que ser isso. A gente botando um pra torar ali. Pra ver tudo que dá. Eu acho que esse vídeo tem que ser com eles, que eles gostam de botar fogo nas coisas. O que você acha? Ah, vou fazer esse convite. Vou falar pra ele que eu vou deixar uma célula de cada tipo aqui. De sódio, fosfato de ferro e lítio. Eu vou correr atrás de uma blade. Vamos conseguir uma blade. Uma blade e vamos furar. Vamos furar todas elas pra ver o que acontece. Pré-aquecer elas primeiro, né? Que senão não fura, e depois não pega fogo. E depois vão furar e pegar fogo. Você sabe qual é a temperatura que essa célula trabalha, Gui? 55, 65, é no máximo. Quanto mais alta a tensão dela, menor tem que ser a corrente. Só que aqui, ó, já subiu, ó.
Só que estamos com 50 amperes. 50 amperes, 2.7. Isso daí, 50, é menos 50 amperes, eu acho que é o que ele usa no dia... Só que assim, ó, aqui já tá com problema. Tem 400 milivolts. Já tá com meio volt de diferença, da mais cheia pra mais vazia. Então, mas a mais vazia... Aqui já seria o ponto... Não, mas aqui já seria o ponto de tirar essa 13 fora. Então, mas por que será que a 14 voltou à vida? Será que não é questão também de essa também dar mais uma ciclada nela? Talvez se der mais uma ciclada, elas voltam, entendeu? Tem que derrubar todo mundo. Sabe o que dá pra fazer? A gente não tem pressa aqui, porque o tempo que a gente vai levar depois pra testar isso aqui. Isso aqui, depois a gente deixa no manual, ele vai testando uma por uma com a máquina, entendeu? Então, o problema é que lá ele vai ter, carrega uma, carrega outra. Mas é o tempo que, pra gente não perder tempo com isso, a gente faz o nosso teste, que é esse, o bruto, entendeu? É, aqui a gente já sabe que 70 amperes. Não, tá lindo. Com 100... Pro Dongfeng, tá lindo. Que aí, o que vai acontecer? Vai acontecer aquilo que aconteceu naquele vídeo, no primeiro vídeo do Dongfeng, que você deu um rolê lá e você acelerou tudo, não é? Isso. Aí, a hora que você acelerou tudo, o carro cortou, não foi? Uhum. Se tiver com algum problema, isso vai acontecer, mas o carro vai andar. Então, de 200 km, aqui a gente já sabe que ele anda 140. Tá, mas tá Nesse bom. Nesse teste que a gente fez, já sabe que 140 vai andar. Mas tá bom. Pra gente poder fazer o carro funcionar, tá bom. O que acontece também? Aqui, ó, depois que isso aqui, a gente validou esses dois packs, a gente vai começar a trabalhar nisso aqui, que vai levar um baita tempo. Que é reconstruir essa caixa. O tempo de reconstruir isso aqui, a gente dá esse pack no manual, ele vai fazendo na calma uma por uma aqui. Porque a nossa parte aqui, que é esse teste aqui, é validar isso. Tá feito. Sim. E me diz uma coisa, você acha que a gente consegue reconstruir um conector desse usando impressora 3D? Consegue. Consegue. Isso aí deve ter pronto. Acabou o teste, então. É uma célula drenou mais do que deveria, né, Gui? Sim, a 24, ela chegou a bater 1.9 com 50 amperes de carga. Tirou a carga, ela subiu para 2.2, buscando 2.3. Logo, logo, ela encosta em 2.4. Isso daqui, o teste foi ótimo. Daria para dizer. Foi ótimo. Temperatura? 50 graus, 44. É mais ou menos o que ela suporta mesmo. É. Bom, isso é ótimo. O teste deu bom. A gente agora tem que fazer a outra metade dele, mas tudo indica que a outra metade vai dar bom. Não tá na capacidade máxima, mas eu acredito que dando uns 2-3 ciclos aqui, pode ser que normalize e ela atinja uma capacidade maior, que foi o que aconteceu com aquele outro pack que tá todo repartido lá. Isso é o suficiente pro Dongfeng andar. Porque se a gente monta esse aqui, monta aquele ali, põe lá, por mais que quando você der uma aceleração máxima numa subida, por exemplo, pode ser que corte o carro. Vai cortar porque vai abrir essa diferença aí de 1 volt. É, mas o carro vai andar. Sim. O carro vai andar. Então, já é bem bom isso, já avançamos bem. Próximas etapas. Vamos testar essa outra metade, que é o mesmo teste, mas vai fazer essa outra metade aqui. Vamos carregar de novo a metade que a gente descarregou agora com o chuveiro. E vamos parar aqui pra montar esse pack aqui. Eu tô comprando agora no site chinês as peças que a gente precisa pra poder montar isso daqui. Agora, obviamente, a gente vai montar do jeito profissional, então eu vou comprar tudo que precisa agora pra conectar bonitinho, certinho, fazer o chicote certo, porque aqui quem viu os vídeos sabe. Quem desmontou isso aqui cortou todo o chicote elétrico, então a gente vai ter que refazer tudo aqui. Vamos garantir que esse pack também tá bom. Com esse pack bom, aquele pack bom, a gente pode pôr no carro e ver o que acontece. Com sorte, o carro liga e o carro funciona. Com azar, a gente precisa de mais informação, mais aprovações no carro para ele funcionar. Porque agora ele tá indicando que tá com erro. Mas é isso, tá avançando, galera. Não é fácil, a galera fala... Ô Gui, sabe o que a galera tá falando? Que a gente tá mais falando que pôr a mão na massa. Tá de brincadeira, né? É demorado. É, tá de brincadeira, meu amigo. Aqui a coisa não é mostra, mas também demora. Ó a hora aqui, ó. 1h17 da manhã. 1h17 da manhã. Amanhã, de manhã, eu tenho que estar na Tony Mac desmontando o Chevette, meu amigo. Então, não é assim a parada, não é pastel. Mas tá dando certo. Primeiramente, muito obrigado, Valeu. Gui. Galera, quiser conhecer o trabalho do Gui, o Gui tá nas redes sociais. Ele é um cara que ele não gosta muito de postar vídeos, mas tem que postar mais vídeo, Gui. Vou deixar essa missão pra você, o Fagner vai te ajudar. Fagner da E-Force, ele é o cara da eletrificação. O Gui, ele é aquele engenheiro que manja das paradas, faz as contas, mas ele é o cara que não posta tanto conteúdo, tem que pôr mais conteúdo, por isso que a gente tá trazendo ele aqui, pra vocês conhecerem o trabalho desse gênio aqui, que eu espero que vocês tenham gostado do que a gente tenha feito aqui no dia de hoje. Deixa o like, se inscreva, que vai ter bastante vídeo rolando por aí, fechou? Tudo na descrição aí, o canal de todo mundo, o perfil de todo mundo. Tamo junto, galera, vamos que vamos, e aos poucos a gente vai desenrolando. Dá trabalho. Agora dá pra tomar banho até nessa água aí.